Não é minha irmã, disse o menino quando viu o recém-nascido nos braços de sua mãe. Seus pais pensaram que ele estava apenas com ciúmes, então decidiram fazer um teste de DNA para convencer o menino de que o bebê era de fato sua irmã. Mas os resultados do teste revelaram uma terrível verdade. Lana e Carlos eram o tipo de casal que muitas pessoas invejavam. A festa de casamento deles parecia a saída de um conto de fadas, cercada por amigos e familiares em um lindo dia ensolarado. Depois, foram viver nos subúrbios de Nova York como um casal perfeito. Eles se davam muito bem e estavam profundamente apaixonados. Trabalhavam durante a semana e conseguiam aproveitar a vida com os amigos nos fins de semana, então logo decidiram expandir sua família. Durante sua primeira gravidez, Lana pediu licença para cuidar do filho em tempo integral, já que Carlos estava se saindo bem em seu negócio e poderia sustentar a família sozinho. Mesmo com todas as novas responsabilidades e mudanças na rotina, suas vidas permaneceram quase perfeitas como antes. Lana garantia que a casa cheirasse a lavanda e comida caseira, e limpava todos os cômodos da casa, mesmo durante as últimas semanas de gravidez. Então Fred nasceu, o primeiro filho deles. Ele era muito carinhoso com seus pais, chorando apenas nas primeiras horas da manhã. Desde cedo, o bebê mostrava sinais de ser altamente inteligente, o que surpreendia Lana e Carlos. Quando o menino atingiu a idade escolar, o casal considerou matriculá-lo em uma escola particular que oferecia aulas especiais para alunos mais avançados. Carlos estava animado com a possibilidade de seu filho ser um gênio talentoso. Fred ficava mais inteligente a cada dia, completando facilmente as tarefas da escola e querendo mais. Logo, Lana ficou grávida novamente. Quando contaram a notícia para Fred, ele adorou a ideia, frequentemente se inclinando para abraçar a barriga de sua mãe e ouvir o feto dentro dela. Embora tivesse apenas 5 anos, ele dizia que estava tentando proteger sua mãe de qualquer mal, o que Lana achava muito tocante. O bebê nem havia nascido ainda, e Fred já demonstrava o quanto o amava. Ela não conseguia imaginar uma vida melhor do que a sua, mas as coisas estavam prestes a mudar drasticamente. Lana não queria que Fred ficasse sozinho quando entrasse em trabalho de parto, afinal Carlos estaria com ela na maternidade. Então pediu para sua mãe, Clarice, ficar com o menino. Acontece que o segundo parto de Lana foi mais desafiador do que o primeiro. Ela havia se preparado para ter um parto natural, como fez com Fred, e estava pronta para fazer o que fosse necessário, pelo tempo que fosse necessário. 2 horas depois, Lana estava suada e exausta, pois o bebê não queria nascer de jeito nenhum. O médico e as enfermeiras logo perceberam que algo estava errado com Lana. O médico fez alguns testes de emergência e decidiu que era muito arriscado continuar com o parto normal. Mas Lana não queria desistir. Ela poderia fazer isso de novo, se tivesse feito 5 anos atrás. Mas, depois de mais meia hora, ficou claro que a mãe não tinha disposição ou força para continuar. Além disso, o obstetra viu que o bebê não poderia sair do corpo da mãe de maneira natural. Eles já tinham perdido muito tempo, e Lana estava em risco. Eles teriam que fazer uma cesariana de emergência. Carlos estava assustado com tudo isso. Ele não estava preparado para ver sua esposa sofrer assim e preferiu a ideia de uma cesariana. Quando Lana também concordou com a ideia, ela foi rapidamente sedada. Carlos queria continuar segurando a mão de sua esposa e ficar na sala, mas infelizmente ele tinha fobia de sangue e desmaiou quando o bisturi começou a abrir o útero de Lana. Mas o parto foi um sucesso. Lana estava bem estável, assim como o bebê, uma linda menina a quem deram o nome de Sara. Carlos recuperou a consciência e permaneceu ao lado de sua esposa, ainda sob os efeitos dos medicamentos, admirando sua pequena bebê. O primeiro momento em que Sara mamou foi um momento lindo que derreteu os corações de ambos os pais. Outro pequeno milagre que criamos, meu amor, disse Carlos, beijando a testa de sua esposa. Mal posso esperar para Fred conhecê-la. Ele vai ser o melhor irmão mais velho do mundo, disse Lana,
que não conseguia parar de olhar adoravelmente para bebê. Quando Lana recebeu alta e pôde ir para casa, Fred estava esperando na varanda, pulando de excitação e impaciência ao lado de sua avó para a chegada de sua irmãzinha. Ele correu para ver sua mãe e sua irmã quando a porta do carro se abriu. Clarice foi ajudar sua filha a sair do carro com o bebê nos braços, mas o que aconteceu em seguida ninguém esperava. Fred, esta é sua irmã Sarah. Venha dizer oi para ela, disse Carlos enquanto Lana abaixava a bebê para que ele pudesse ver a nova integrante da família. Mas em vez de sorrir e ficar feliz ao ver a menina, Fred franziu a testa e olhou friamente para o bebê. Ele balançou a cabeça e disse algo que deixou todos chocados e confusos. Ela não é minha irmã, disse, olhando para seus pais. Por um momento, todos ficaram em silêncio, perguntando-se se o menino estava falando sério ou apenas brincando. Foi Clarice, sua avó, quem quebrou o silêncio. O que você disse, Fred? Ela perguntou, mas o menino não respondeu. Por que você diz isso? Ela realmente é sua irmã, interveio Carlos, pedindo-lhe para olhar para o bebê novamente. Fred fez o que seu pai pediu, com uma expressão franzida no rosto e olhos que pareciam fazer uma série de perguntas silenciosas. Ele queria saber por que o bebê tinha cabelos loiros e olhos azuis quando todos em sua família tinham cabelos castanhos e olhos castanhos. Apesar de sua pouca idade, a pergunta de Fred desafiou o senso de lógica de seus pais e da avó. É difícil explicar, querido, mas isso acontece às vezes, e com o tempo, o cabelo e os olhos dela podem escurecer. Ela acabou de nascer, disse Lana. Fred balançou a cabeça novamente, deixando claro que não aceitava aquela resposta, e correu para dentro de casa. Lana e Carlos se olharam com preocupação, sem entender por que seu filho estava dizendo tais coisas sobre sua recém-nascida. Seria ciúmes? Medo de perder o amor de seus pais? Vendo a preocupação do casal, Clarice entrou na conversa, dizendo que não deveriam se preocupar e que era uma resposta normal. Logo, Fred veria que sua posição como filho não seria ameaçada pelo bebê, e tudo ficaria bem. As palavras da mulher mais experiente acalmaram o casal, mas tudo permaneceu igual nas semanas seguintes. Fred manteve uma certa distância de Sarah e ocasionalmente, repetia que ela não era sua irmãzinha. Carlos, assim como este comportamento, não hesitou em chamar a atenção do menino. Afinal, era uma coisa terrível de se dizer. Quando Lana banhava sua filha, ela pedia a Fred que ajudasse. Ela esperava que, se o menino se sentisse útil e responsável por ela, ele parasse com essa fantasia de que ela não fazia parte da família. Mas não funcionou. Fred ajudava sua mãe a dar banho no bebê, mas fazia sem dizer nada e não demonstrava qualquer afeto em particular. Ele era diferente daquele menino que abraçava a barriga de sua mãe, feliz por ter uma irmãzinha a caminho. No entanto, nada do que Lana ou Carlos fizessem fazia diferença. Meses se passaram e a família perfeita que construíram agora estava, por alguma razão sombria, ameaçada pelo ceticismo de seu filho de 6 anos. Se Lana não insistisse, Fred nunca brincaria com Sarah. Nesta fase, Sarah já estava um pouco mais velha e mais consciente em várias ocasiões, parecia chamar a atenção de seu irmão mais velho, mas ele agia como se não a visse. Isso partia o coração de seus pais. Finalmente, Carlos não suportava mais e persuadiu Lana a deixá-lo levar o menino a um psicólogo. Talvez essa fosse uma reação exagerada de ciúmes e eles precisassem de ajuda profissional. Sem saber o que fazer, Lana concordou. Na semana seguinte, eles levaram Fred para ver o Warren Robertson, um psicólogo infantil. Mas mesmo depois de 4 sessões, o irmão mais velho permaneceu inabalável. Ele não conseguia explicar por que ou como, mas estava convencido de que a menina que vivia em sua casa e mamava nos seios de sua mãe não era sua verdadeira irmã. O psicólogo viu Fred como um garoto brilhante, e lógico propôs um experimento. Ele chamou Lana e Carlos para seu consultório e disse que o casal deveria fazer um teste de DNA. Fred tem apenas 6 anos, mas sabe o que é um teste de DNA, e ele é uma criança muito racional.
Então sugiro que façam o teste e quando ele ver a prova física de que Sara é sua irmã, Fred não terá mais essas preocupações, disse o psicólogo. Lana achou a ideia um pouco radical. Ela estava preocupada que parecesse que eles também tinham dúvidas quanto ao pai da criança. Mas Carlos a tranquilizou, dizendo que o teste era apenas uma formalidade para ajudar Fred a aceitar Sara na família de uma vez por todas. Então, Lana concordou. Seria bom para toda a família. Ela não sabia que teria uma surpresa que mudaria sua vida para sempre. O teste de DNA era caro, mas o casal seguiu em frente com a ideia. Eles coletaram sangue de ambos os pais e da pequena Sara, enviaram para um laboratório e esperaram os resultados chegarem em alguns dias. Enquanto esperavam, Carlos, Lana e Sara passaram dias maravilhosos juntos. A menininha crescia rapidamente. Ela ainda não conseguia andar, mas conseguia se sentar e tentava engatinhar pela sala. Quando brincava, soltava gargalhadas mais bonitas que só os bebês são capazes de fazer, derretendo até os corações mais frios. Ela adorava seus pais e se dava bem com sua avó Clarice. Sempre que via a mulher mais velha, estendia os braços pedindo para sentar no colo dela. Seus olhos sempre brilhantes e curiosos iluminavam os dias de seus pais desde o momento em que acordavam. Cuidar do bebê era desafiador, mas também era uma delícia para eles. Mas eles se sentiam tristes. Não podiam brincar com toda a família porque Fred se recusava a interagir com Sara, e isso não era uma característica de personalidade do menino, já que ele interagia normalmente com todas as outras crianças do bairro. Os testes estavam prontos na manhã de sexta-feira, e Carlos foi online para ver os resultados. Ao ler o documento, sentiu seu coração parar de bater. Isso não é possível, exclamou. Ele chamou Lana, que veio correndo com o bebê nos braços. Ela leu e sentou-se atordoada. Leu novamente para se certificar de que entendia tudo. Os resultados mostraram que o DNA de Sara não combinava com o de Lana e Carlos. Ele também sentou-se atordoado. O choque atingiu Lana. Teria ela traído Carlos? É por isso que o DNA não correspondia? Ele ligou para o laboratório para garantir que entendessem os resultados corretamente. O médico confirmou tudo. Os resultados mostraram, sem sombra de dúvida, que Sara não era filha de Carlos nem de Lana. Mas como isso era possível, se ela saiu de mim? Gritou Lana, chorando e perguntando a Deus como aquilo era possível. Carlos tentou consolar sua esposa, dizendo que deveriam repetir o exame, afinal, erros acontecem. Mas ela não queria ouvir e continuou chorando até que de repente parou e perguntou: Você viu tudo? Desde o momento em que ela nasceu e foi colocada em meus braços? Você se lembra de tudo? Porque eu estava anestesiada. Carlos disse que também não viu nada, pois desmaiou ao ver o sangue da cirurgia. Quando recuperou a consciência, o bebê já estava em seus braços. Nesse momento, um ar de terror se abateu sobre o casal. Pela primeira vez, eles perceberam que alguém pode ter trocado seu bebê na maternidade. Os dias seguintes arrastaram-se para Carlos e Lana. Eles amavam aquela linda menina, mas o DNA dizia que ela não era filha deles. Deveriam esquecer tudo e continuar vivendo como se Sara compartilhasse o mesmo sangue? Ou buscar a verdade e correr o risco de perder a criança que amavam? Carlos mal conseguia se concentrar no trabalho, e Lana agora cuidava de Sara, mas não sentia o mesmo amor intenso de antes. A dúvida plantada pelo teste de DNA e a situação em que o parto ocorreu enterraram toda a felicidade naquela casa. Até Clarice foi afetada pelo sentimento de terror e infelicidade. Finalmente, o casal decidiu investigar o assunto para descobrir a verdade. Eles levaram os resultados do DNA para a maternidade onde Lana deu à luz e exigiram uma investigação. Aterrorizados com uma possível ação judicial, os administradores do hospital prometeram fazer tudo o que pudessem para descobrir o que aconteceu. Uma equipe foi designada para analisar todos os nascimentos do mesmo dia, perto do horário em que Sara nasceu.
Após 10 dias, encontraram uma família que poderia ter ficado com a filha biológica de Carlos e Lana. Infelizmente, era um jovem casal que vivia em condições precárias. Eles moravam com os sogros desde que uma tempestade destruiu sua minúscula casa. A menina que estava com eles, suspeita de ser a criança legítima de Lana e Carlos, nasceu com um lábio leporino. Ela precisava de cirurgia corretiva e tratamento adequado para levar uma vida plena no futuro. Mas o jovem casal que cuidava da criança não podia pagar pela cirurgia ou pelos tratamentos. Quando a equipe da maternidade entrou em contato com o jovem casal e explicou o terrível erro que havia sido cometido, o mundo da mãe desabou, perguntando como tinham deixado tal catástrofe acontecer. O pai ficou em silêncio, mas igualmente entristecido com a notícia. Eles também estavam apegados e amavam a bebê que por meses consideraram ser a sua. Se perguntaram como ele soube. Não se sabe ao certo, mas Carlos se perguntava como seu filho reagiria quando a nova Sara chegasse. Seu cabelo é mais escuro, é como o nosso, mas seus olhos são meio azulados, observou Lana mais uma vez. Fred esperava por seus pais com a avó Clarice, ele estava mais calmo desta vez, não ansioso. Seus pais chegaram calmamente, desceram do carro e entraram na sala carregando a menina. Fred se aproximou de Lana e abaixou lentamente o olhar para a garotinha. Ele a observou por um bom tempo. Ela estendeu os braços em direção a ele e um grande sorriso se espalhou lentamente pelo rosto de Fred. Esta é minha irmã, posso segurá-la? Perguntou o menino, arrancando lágrimas de todos os presentes. A menina se adaptou bem à sua nova família. Carlos e Lana se apaixonaram rapidamente por ela, principalmente por causa de Fred, que adorava brincar e cuidar do bebê, fazendo-a rir e ensinando-lhe novos truques. Com o tempo, foi possível fazer a cirurgia corretiva em seu lábio, deixando-a ainda mais bonita do que já era. Fred e Sara cresceram como dois melhores amigos. Até hoje, anos depois, ninguém consegue explicar como ele soube que aquela garota não era sua irmã. Nem mesmo Fred consegue se lembrar exatamente por que ele pensou isso. É um mistério escondido em sua infância, mas Clarice sempre diz que foi graças a ele que duas famílias foram salvas de um terrível engano. Se você gostou da história, certamente o próximo vídeo que está aparecendo na sua tela também vai te emocionar. Não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações para não perder nenhum dos nossos próximos vídeos. Um forte abraço e até a próxima história!